Esses riscos. Esta pedra vai para cima daquela porta, está a ver? No meio, um bocado direito e depois foge um bocadinho para cada lado. Eu já aproveito esta lasca que estava aqui partida para me dar uma, que eu já tinha com uma também que também dava, mas esta aqui é mais curta um bocadinho, mas como tenho que cortar isto, senão ficar com lá os cantos fora. Depois lá no sítio dou mais uma afinação. Isto vou mais ou menos para lá, depois lá que tenho aqui. Lá depois é que faço o resto das afinações, mais ou menos. Né? Aquilo também não é preciso ficar assim. É ficar uma coisa a poder-se ver.